fazer o corte, ó. Para fazer o corte é bem simples, tá? Eu vou ver aqui o que que eu vou estar vendo. Peguei aqui a... Lembra que eu copiei um pouco da minha... Da minha planta baixa, né? O que eu copiei, eu posso deletar aqui, ó. Deletar. O corte não tá olhando para lá? Então, tudo para cá, para mim, não importa. Então, posso aqui, ó, fazer o comando trim e retirar essa parte aqui que eu não quero. Aqui eu tenho que deixar porque eu tenho que ver que eu tô cortando uma parede, tá? Mas o resto, posso tirar. Essa representação, não preciso mais, né? Porque agora tá em corte. Então, tirei aqui. Esse quarto aqui, não vê nada que tá aqui dentro desse quarto. Não vejo nada. Eu vejo essa porta em vista, né? Essa porta também vai estar em vista. E aqui eu vou ver uma parede. Não vou ver nada que tá aqui, ó. Então, vou desenhar aqui a minha esquadria, minhas portas, né? Por enquanto, eu vou desenhar como um retângulo. Um retângulo aqui, ó, de 80 por 2,10. Então, essa aqui é uma porta. Vou movimentar ela aqui para alinhar com a porta real, né? Então, ela coincide com o término da parede. Então, quando estiver vendo aqui, eu vou ter uma linha continuando aqui, porque é da paredezinha aqui. Ou ela pode finalizar bem na altura, né? A 2,10 também. Então, vou estar vendo somente essa representação aqui, né? Então, da sala já está pronto. Do quarto aqui, vou ter essa porta. Do banheiro, essa porta aqui que já está sendo representada, cortada. Esse referencial de nível, ele vai mudar, né? Esse referencial de nível aqui, ele vira um referencial em corte, que é esse aqui, ó. Esse referencial em corte, né? Então, eu troco. Então, eu troco essa representação. Não preciso colocar mais a área, né? Só coloco o quê? O ambiente e o nível do ambiente. Feito isso, qual é o pé direito da minha casa? Normalmente, aí, uns 3 metros, né? Cada um teve um projeto diferente. Então, pego aqui, ó. Vou estender as minhas linhas. Aqui eu tenho uma janela, né? Não sei a altura dela ainda. Vou colocar aqui. Só para eu não perder esse detalhamentozinho que já está feito. Aqui eu tenho uma porta, né? Vou ter a porta do banheiro. Vou deletar aqui e estender as linhas. Aqui vai ter somente essa linha aqui em vista, né? Essas duas aqui vão sumir, que eu não vou enxergar por trás do meu quarto. E aqui não vai estar sendo visto em corte. Vou deletar aqui, usar o trim para tirar aquela referência externa ali do beiral. Agora eu tenho a janela aqui, ó. Janela. Está 1,70 de altura, né? E ela tem 60 centímetros. Então, essa aqui é a abertura da minha janela. Já tenho aqui a representação, né, dela. Só vou movimentar aqui. Ah, uma coisa que eu esqueci de detalhar e colocar direitinho na planta baixa foi exatamente essa janela do banheiro. Essa janela do banheiro, ela é detalhada aqui em azul, ó.
E as linhas internas são em linhas de projeção. Então, eu coloquei aqui magenta. Agora sim, vai estar bem detalhada. Quando eu for reparar lá na impressão, ó aqui, janela alta, ela tem que ser representada tracejada, tá? Claro que essa impressão, essa visualização de pré-impressão, né? Ela não é ideal, porque ela não vai estar... Ela não vai estar fazendo a diferenciação desse tracejado. É tanto que se eu for olhar aqui na versão final, o tracejado vai estar bem maior do que eu vi lá, né? Mas tá tracejado aqui, fica entendido. Voltando aqui no corte, já tenho o meu corte quase finalizado, ó. Falta só o quê? Detalhe da cobertura, detalhe do subsolo, né? Então, como é que eu vou fazer o subsolo? Eu tenho a linha de piso aqui, né? Tenho também a minha porta, que eu não coloquei ainda, né? Mas a porta, ela vai estar aqui, ó. A porta do banheiro. Então, o corte, basicamente, o corte é isso aqui, né? É delimitar onde estão as paredes, as aberturas, a altura de forro. E depois eu faço o quê? Os detalhes, detalhes bobo mesmo, né? Então, detalhe aqui do quanto desce. Coloquei aqui, ó, dois offsets de 30 centímetros. E estendi aqui as linhas da parede, ó. Aqui, ó. Vou usar também a linha azul. E vou dar um offset aqui de 5 centímetros para representar o meu contrapiso. Então, ó, posso estar usando o trim. E fazendo essa representação aqui do meu contrapiso. Lembrando que como o piso ele está sendo cortado, eu vou ter que copiar a mesma característica dele. Então, ele vai ter que ser azul também, linha grossa. Como ele está sendo cortado, né? Então, fica assim. Agora, é só utilizar uma hachura de solo, que ele vai dar um aspecto bacana aqui nesse subsolo aqui da minha edificação. Então, hachura. Vou procurar aqui terra, né? Aqui. Colocar 45 graus de inclinação. E selecionar as áreas que eu quero. Ó. Aqui, essa, essa, essa. E essa. Quando eu vou pré-visualizar, ó, ficou bacaninho. Dou um OK. Já tá minhas hachuras aí, né? Venho, corto a linha aqui que eu não preciso e deleto também as linhas aqui que eu não necessito para representação. Então, ó, quando eu for pré-visualizar isso, quero pré-visualizar aqui, né? Olha só como é que ficou o subsolo aqui da minha edificação. Parede, né? Solo. Contrapiso. Aqui, ó, questão do erro de ter uma linha sobre a outra, ó. Ficou um pedacinho de uma parede aqui, ó. Na hora da impressão, só vai sair na hora da impressão, ó. Então, ó, venho lá e deleto esse pedacinho de parede. Olha ele aqui escondido de trás da linha. Ninguém viu, né? Essa porta, ela abre daqui pra cá. Essa porta, ela tem uns... abre daqui pra cá. Representação da abertura das portas, né? Coloco em projeção. Se eu for visualizar, ó, como é que vai sair? Essa abre pra dentro, essa aqui abre pra fora, entrando pro quarto, né? Falta o que agora?
parte de cima, já detalhei tudo que tinha embaixo. Falta detalhar mais o quê? O ambiente, colocar o nível, mas isso aqui eu não vou fazer não. Vamos fazer um detalhe aqui, bem simples, tá? Vou colocar aqui, digamos que o espaçamento para a caixa d'água é de 1 metro. E aqui eu começo a fazer o meu caimento. Se é 30%, vou pegar aqui de referência lá da minha... do meu beiral, tá? Peguei de referência do meu beiral, sabendo que a inclinação vai estar no centro, eu tenho que subir uma altura aqui, tá? Só que o vão é de 4 metros. 4% de 4 metros, aí, gente. Aliás, 30% de 4 metros. 30, papai. Ó, o AutoCAD, ele tem essa calculadorazinha, né? Aí você coloca 0,30 vezes 4 metros, né? Dá 1,20, tá? Então, ó, vou ter que subir aqui 1,20 para dar o caimento. Então, ó, 1,20, fechou o caimento, fechou o caimento. E agora eu tenho aqui a minha inclinação, eu vou estender as minhas linhas até tocar no telhado. Ah, professor, e esse trem aí vermelho, né? Essa linha vermelha aí que você deixou. Nada mais é do que o forro, tá? O forro eu vou colocar uma espessura nele aqui, a mesma da porta, 3 centímetros. Mas a gente sabe que é menor, mas na representação vai ficar muito uma colada atrás da outra, né? Então, ó, aqui eu vou fazer uma representação bem simples. Vou dar um offset aqui de 10. E fazer aqui, dizer que isso aqui é minha telha. E acabou. Tá? Vai ser isso mesmo. O meu telhado. E só. Como ele está sendo cortado também, ele tem que estar no layer azul. Então, ó, aqui eu terminei o meu corte. Se eu for visualizar, ó, esse aqui é o meu corte. Opa! Ele tá fora da janela de seleção, né? Então, ó, esse aqui é o meu corte. Tá finalizado o corte, né? Falta os detalhes, né? As legendas e as cotas. E você visualiza aqui, ó, diferença de linha. Tem linha fina, linha grossa. Indicação para onde a porta abre. Uma coisa interessante é que eu tenho que cotar, né? Eu tenho que cotar as aberturas das janelas e das portas, ó. Com forro, em relação ao forro, né? Então, ó, dá para eu fazer essa representação aqui, ó, das cotas. Eu tenho cota, tem que cotar a porta, ó, porta em relação ao forro. Então, ó, cota da janela, cota da porta. Eu não tenho cota horizontal, só tenho cota vertical, tá? No corte. Então fica assim o corte, tá? Bem fácil fazer o corte no AutoCAD, melhor do que fazer na mão.